O Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia do Sul de Minas, Campus Inconfidentes, tem sua origem em 28 de fevereiro de 1918, criado pelo decreto número 12.893, 9 anos após a criação da primeira escola agrícola no Brasil. Ainda como patronato agrícola, estava vinculada ao Ministério da Agricultura, Indústria e Comércio, sendo uma das primeiras escolas agrotécnicas do Brasil. Com uma tradição de quase 100 anos, a instituição visa juntar o aprendizado teórico ao prático, unindo a tecnologia e a experiência em um ensino de qualidade, formando cidadãos altamente capacitados e comprometidos com desenvolvimento sustentável. No dia 29 de dezembro de 2008, a antiga Escola Agrotécnica Federal de Inconfidentes passou a se denominar Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia do Sul de Minas Gerais, Campus Inconfidentes, juntamente com as ex-escolas agrotécnicas federais de Machado e Muzambinho. O Instituto conta com uma infraestrutura respeitada, com modernos laboratórios de informática, microbiologia, bromatologia, biotecnologia, geomática, análise de solos e águas, física e montagem e manutenção. Os alunos também contam com salas de aula amplas, confortáveis, espaço de convívio, enfermaria com 2 leitos, tratamento dentário totalmente gratuito, psicologia, refeitório com capacidade para 160 pessoas e servindo uma média de 800 refeições diárias. Alojamentos masculino, quadras esportivas, um moderno poliesportivo, campo de futebol, tatame para prática de artes marciais e biblioteca com rico acervo de 6.492 títulos, 15.557 exemplares, 33 títulos de periódicos e 1.483 fascículos, além de 630 materiais multimídia como vídeos, DVDs e CDs, além de um espaço para acesso à internet. A Coordenação Geral de Assistência ao Educando tem como principal objetivo dar apoio ao estudante para que ele inicie e permaneça em seus estudos no Campus Inconfidentes. Essa coordenação cuida da organização e funcionamento do alojamento, lavanderia e enfermaria, a qual conta com o trabalho de enfermeiras, médica e dentista. Temos também o restaurante, que oferece 5 refeições ao longo do dia. Todos esses serviços são disponibilizados de forma gratuita aos estudantes de cursos técnicos, sendo que para os estudantes de curso superior, o uso do restaurante é permitido por meio de bolsa alimentação, assistência estudantil ou tickets. Outra importante função da Coordenação Geral de Assistência ao Educando é dar suporte à vida acadêmica do estudante, não somente durante as aulas, mas também nas atividades após o seu término. Todo esse trabalho é desenvolvido por uma equipe que conta com profissionais de diferentes áreas, como pedagoga, psicóloga, nutricionistas, assistente social, assistente de alunos e uma equipe de apoio que garante o funcionamento do campus durante 24 horas ao longo de 11 meses. O Programa de Assistência Estudantil constitui-se em um conjunto de ações destinado a todos os nossos estudantes regularmente matriculados, tanto em nível profissional técnico do ensino médio, quanto do ensino superior, nos cursos presenciais ou à distância do nosso Instituto Federal. O objetivo é contribuir na inserção, na permanência e na melhoria do desempenho acadêmico para que o discente possa, ao final do seu curso, concluir com êxito. Outras ações a serem destacadas são os auxílios moradia, auxílio alimentação, auxílio transporte
e o auxílio material didático. Auxílios esses que são disponibilizados por meio de financeiro, através de conta corrente, diretamente ao estudante contemplado, também por meio de seleção socioeconômica. O Instituto conta hoje com 5 cursos técnicos: técnico em agropecuária, técnico em alimentos, técnico em agrimensura, o único na região, técnico em informática e técnico em administração na modalidade PROEJA, sendo que este visa a formação técnica e ensino médio para jovens e adultos que não tiveram oportunidade de estudo, cumprindo assim nossa responsabilidade social. O Instituto oferece também 8 cursos superiores: Tecnologia em Gestão Ambiental, Tecnologia em Redes de Computadores, Licenciatura em Ciências Biológicas, Licenciatura em Matemática, Engenharia Agronômica, Engenharia de Agrimensura e Cartográfica e Engenharia de Alimentos, contando com modernos equipamentos e laboratórios para um aprendizado de qualidade. Após a conclusão do ensino superior, o aluno tem a oportunidade de participar de alguns de nossos programas de pós-graduação: Lato Sensu em Gestão Ambiental, Educação em Matemática, Educação em Ciências e Educação Infantil. O aluno tem uma formação continuada desde o início técnico, de nível médio até a pós-graduação. O ensino à distância e a criação dos polos de rede têm a missão de levar para a população circunvizinha um ensino de qualidade e totalmente gratuito. Fazendo parte do Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia do Sul de Minas Gerais, o campus Inconfidentes se originou a partir da antiga Escola Agrotécnica Federal de Inconfidentes, com o objetivo de promover o desenvolvimento tecnológico e científico local. Com a transformação para campus Inconfidentes, foi possível a expansão na oferta de cursos técnicos e superiores e também a criação de polos avançados de ensino. Atualmente, o campus Inconfidentes possui em seu quadro de servidores, técnicos e docentes altamente qualificados, mestres e doutores, que proporcionam uma formação integral de nossos alunos. O campus Inconfidentes está localizado privilegiadamente próximos aos grandes centros tecnológicos, como São Paulo e Campinas. O campus Inconfidentes está de portas abertas para receber alunos que queiram um ensino federal, gratuito e de qualidade. A prática de esportes no campus envolve diversos tipos de modalidade, como futebol de campo, futsal, vôlei, basquete, jiu-jitsu, entre outros. Com uma estrutura esportiva de qualidade, o campus Inconfidentes está preparado para competições de diversas modalidades. A pesquisa e extensão visam estimular a atividade acadêmica para o desenvolvimento do pensamento crítico, relacionando com a prática didático-pedagógica, além de fortalecer as relações acadêmicas e comunitárias da instituição diante do público interno e externo, interagindo com os processos de pesquisa e ensino. Com isso, o Instituto cumpre sua missão de promover a excelência na oferta de educação profissional e tecnológica em todos os níveis, formando cidadãos críticos, criativos, competentes e humanistas, articulando ensino, pesquisa e extensão e contribuindo para o desenvolvimento sustentável do Sul de Minas Gerais. Thank you.
We'll be right back.